Concurso com polenés muito alto. Olha lá, no Universal Disaster. Anda muito, daqui vai. Ian Florencio. Família Florencio aí, campeã do skateboard. Backside, boyside. Ele é irmão da Jéssica Florencio, que é também atleta profissional. Crux Grind. Mas agora é o Ian que tá na área. Domina. A casa também é dele. 50-50. E o Draft Playstyle! É isso aí, o cara consegue dar dois, mas não abre o canto de um pé.